Assim me fala. Pronto. Bom dia, pessoal. Essa é a máquina 1541, transporte triplo. Isso é cópia de Juk, Durkop, né? Tá? Tem um detalhe, a linha ideal para essa máquina é a, qual que é a linha, Val? A ideal? Linha NIL 16. Linha NIL 16, ok? Por que que você fala que é ideal? É porque ela tem curso, né? Ela tem uma... Tá, mais grossa que isso, não compensa, né? Não, ela não vai pegar, ele não dá uma boa amarração do ponto. Ok, gente? Então, linha NIL 16, ok? Ou de qualquer outra marca da preferência, mas a linha NIL é muito boa. Essa máquina aqui, ela tá com um motor para posicionar a agulha em cima, tá? É um motorzinho eletrônico que ele economiza 70% de energia. Então vale a pena vocês pedirem com esse motor, tá? Ela vai até o ponto 9 de ponto 9 milímetros, né? Ela tem um regulador de altura de calcador pro tecido, tá? Ela tem um sistema também de abertura dos pratinhos, tá? Tanto na mão aqui, ó, quanto no, na joelheira, que você sobe a joelheira aqui, ele abre também, ó. Tá vendo? É uma máquina especial, tá? Em falando transporte triplo do mercado, existem as máquinas mais baratas, mas existem as máquinas que são boas, né? No caso dessa Sansei, ela é cara, mas é uma máquina boa, entendeu? Que aguenta a pauleira, né? É uma máquina comparada às japonesas, entendeu? Sistema de enchimento de linha aqui, ó. Retrocesso, manual, né? Dá pra dobrar o tecido? Olha, ele vai dobrar o tecido aqui, ó. Ela passa muito fácil. Muito macia a máquina. Pra quem precisa de uma máquina robusta mesmo, tem que ser um modelo desse aqui. Modelo baratinho pra fazer coisa mais leve, né? Mais... menos grossa, entendeu? Não tem corte de linha, né? Ela não tem o corte de linha, tá? Por isso que a gente colocou o motor, para facilitar para a agulha parar em cima, para vocês retirar o tecido sem precisar tocar no volante, que é um volante pesado, né? Por ser transporte triplo, o posicionamento da agulha em cima já ajuda a costureira aí a aumentar a produção aí nos 10, 15% por causa disso daí. Beleza? Qualquer dúvida aí, estamos aí.